o mais jovem governador eleito do Brasil. Ciro Gomes tem 33 anos. Roberto, esse problema eu tenho desde o movimento estudantil. A direita me dizia comunista e os comunistas me diziam reacionário. Respostas simplistas para fatos complexos. É o governador do Ceará, Ciro Gomes. Ciro Gomes tem 35 anos. A boa fé e honestidade não basta, é preciso dar consequência a esses valores na vida concreta. Mas nunca botando brasileiro contra brasileiro. O ministro da Fazenda, Ciro Gomes, com quase 37 anos de idade. O Plano Real continua com seu sucesso. Eu sou a favor de meter na cadeia quem pratica ágio, claramente. O plano é um sucesso por quê? Porque nós estamos fazendo tudo que tem que ser feito sério. Nós estamos dando a maior força. É isso aí, pau neles, dos especuladores. É isso, dona Maria. Isso aqui é aqui em casa. Boa noite. Ciro Ferreira Gomes. Não há a menor condição política de fazer. E nós dizíamos, tem que ser feito. Mas o senhor se elegeu governador do Ceará, desafiando inclusive a política dos coronéis do Nordeste. Zumbis do Palácio. Aqui está a norma e a norma é para valer, vale para o papai, para a mamãe e para o senhor também. Humildade e firmeza. Certo que eu não tenho rabo de palha, ninguém pega em mim. Boa noite. Ciro Gomes volta ao centro do Roda Viva. Foi sistematicamente o governo mais aprovado do país, premiado mundialmente. Nunca na vida eu me prestaria um papel de fazer um discurso simplório, populista, cacoete, stalinista, mofada. Preconceito contra jovem, um preconceito contra nordestino, um preconceito contra quem tem um estilo afirmativo de falar. O PT tem um problema interno grave. É que eles têm ali grupos convivendo que têm fundamentos absolutamente inconciliáveis. E lá abandonar como questão central o hegemonismo petista. Essa foi de esquerda, deu teto, cola. É isso? Dá porque assusta os setores médios da sociedade brasileira que estão em oposição, mas se chamado para uma ruptura no escuro, põe o dedo no nariz e vota lá, do lado conservador. Essa convergência... Então quem está dando essa recorrente vitória à centro-direita no Brasil é o comportamento sectário de uma esquerda que não compreende seu país. Boa noite. Ciro Gomes. E eu não estou disposto a vender a alma para ser presidente do Brasil, não. Qualquer denúncia que chega para mim, eu faço. Sempre a minha palavra, sempre foi a ferramenta. Eu fiz uma opção de vida de não ter rabo de palha. Mas nesse caso, o que eu quero é ter segurança de que não há mafiosos no Ministério Público. R$1,6 bilhão. Deixa eu aplacar minha indignação, porque eu sei quanta casa popular você podia fazer com isso. Exatamente. Enquanto isso, os bancos brasileiros estão tendo o maior lucro desde que os fenícios inventaram a taxa de juros. Boa noite. O ministro da Integração Nacional, Ciro Gomes. Ia lá denunciar. Denunciar, pedir vista de processo, denunciar roubalheira, denunciar desvio de recursos. E hoje o dólar está domado em 2,87, 2,77. O Brasil volta a compreender que é um país sul-americano. O Brasil não pode abrir mão de ser um país industrial. Ministro. Nosso entrevistado é o ministro da Integração Nacional, Ciro Gomes. Qualquer pessoa que não tenha a doença do egoísmo patológico vai entender. Veja as maluquices do nosso país quando se trata de política e de governo. Convoque em público, marque a hora e o lugar. Para a gente não ter que demonstrar de novo na prática isto que é uma evidência científica. Pelo amor de Deus, cavalheiro, somos todos brasileiros. Nós podemos discutir tudo honestamente. Se você quiser, eu te mando por carta, mas pode ser qualquer brasileiro. www. Quem gosta da democracia tem que ajudar. O resto é conversa mole. O pré-candidato à presidência pelo PDT, Ciro Gomes. Embora o mercado simplesmente seja essa entidade fantasmagórica que resolveu atribuir a si próprio um poder de tutelar a democracia. Eu não aceito isso. Ponto final. Isso é uma questão de a que senhor você quer servir. E o meu senhor é o povo brasileiro. Para quê? Para poder diminuir o imposto sobre os trabalhadores, que são onerados no consumo, e sobre a classe média, que morre com imposto de renda extraordinariamente injusto na fonte. Compreende? O Bolsonaro é o maior aliado aí dos caminhoneiros, votou a favor da entrega aos estrangeiros. É assim que a vida é no Brasil. O cara acha que pode ganhar nas duas pontas o tempo todo, supondo que o povo é burro. Repare bem, nós temos 62 mil homicídios, só 8 em cada 100 são investigados. Que Estado de Direito Democrático é esse? Que é só cortar a torneira da roubalheira. É simples, isso não tem muito mistério. Nós já fizemos isso com o PFL do Ceará, lá atrás, cortamos a torneira da roubalheira, eles somem, porque a razão de ser deles existir é roubar. Em que o meu irmão chamou o Eduardo Cunha de achacador, a Dilma imediatamente solidarizou-se com o Eduardo Cunha e foi lá pedir demissão. Quem estava certo? O Eduardo Cunha está na cadeia e a Dilma foi impeachada por ele. Reduzir tributação sobre os mais pobres. Porque a carga tributária sobre os mais pobres é muitas vezes mais alta do que a carga tributária sobre os mais ricos.
Você morre com 27,5% na fonte no seu salário e as famílias receberam 9 bi com B de bola, bilhões de reais, não pagaram um centavo. Então, repare bem, eu não sou candidato a guru de costumes, eu sou candidato a chefe do Estado brasileiro. E nenhum tema será tabu, mas estimulará o debate franco, aberto entre todos os grupos de opinião interessados no assunto. E no Ceará, replicando essas práticas, nós já temos 77 das 100 melhores escolas fundamentais do país. Eu quero criar uma polícia nacional, diferente da Polícia Federal, para fronteiras. A característica dela será altíssima sofisticação tecnológica, satélites, drones. E a Polícia Federal será expandida para fazer inteligência policial. Nesta segunda-feira, dia 16, às 22 horas, estarei no programa Roda Viva na TV Cultura de São Paulo. Convido você para assistir, para a gente pensar um pouco juntos sobre o Brasil.